Olá menina, seja bem-vinda aqui ao canal. Hoje eu fui fazer, quero relatar para vocês, eu fui fazer um exame de intolerância à lactose hoje de manhã. Me preparei, fiquei de jejum, fui com a barriga zerada lá pro laboratório, né? Do jeito que a gente acorda com a barriga zerada. E simplesmente, gente, eu tenho intolerância, já foi comprovado. Vou contar, relatar um pouquinho aqui para vocês como que foi a experiência. Eu fui fazer o exame de lactose a pedido da gastro. Porque eu tenho problema de fígado, né? O histórico da minha família, das mulheres da minha família, né? Da minha mãe, das minhas tias, elas desenvolvem a partir dos 40 anos uma doença autoimune, que é uma cirrose aí do fígado no organismo. Desenvolve, o corpo mesmo produz, desenvolve essa doença. Então eu tenho sempre que ficar investigando o meu fígado todo ano, enfim. E como já faz alguns meses, eu sempre tive desconforto abdominal, gases, né? Só que antigamente, como a médica falou que a minha diástase era muito grande e que provocava mesmo gases, muitos gases, porque a parede abdominal tá aberta, eu não associava com outras coisas, outros problemas. Eu associava somente com a diástase abdominal, né? Então, eu não me atentava que podia ser intolerância mesmo à lactose, ao glúten. Eu tenho intolerância e isso tá aumentando cada vez mais. Conforme a idade, qualquer coisa eu já fico com desconforto. Não sei se vocês notarem alguns vídeos do barriga negativa, inclusive. Eu tô com a barriga mais estufada, mais inchada, mais dilatada. Não que eu tenha minha diástase aberta mais hoje, não. Minha diástase tá bonitinha ali, bem mais fechadinha. Então, o que está gerando esse estufamento no meu abdômen é a alimentação. Mesmo eu comendo pouco disso, porque eu como bem pouco, tá? Só quando eu vou para algum lugar, enfim. Mesmo comendo pouco, tá me causando aí um desconforto abdominal, muitos gases, barriga dilatada o tempo todo, aumentando, inclusive, a pressão do meu abdômen o tempo todo, né? Então, eu fui fazer esse exame a pedido da médica, fiz, e, gente, eu passei muito mal. Em menos de uma hora, eu já estava com barriga de grávida. Olha aqui minha barriga. Em menos de uma hora de exame, ingeri a lactose. Ele escolhe o exame de sangue primeiro, sem você ingerir a lactose. Depois que você ingeriu a lactose, ele escolhe mais 3 frasquinhos de sangue a cada hora, a cada 40 minutos, para ver o grau de intolerância. Então, eu tomei a substância devagar, é uma garrafinha, parece uma garrafinha de água, tem com substâncias de lactose lá dentro. Você tem que ir ingerindo devagarzinho para você não passar mal, não vomitar, né? Porque como eu tô de jejum, sem nada no estômago, ingerir tudo aquilo lá de uma vez, eu poderia vomitar. Então, em menos de uma hora, minha barriga já inchou, já foi estufando de um tanto, que vocês viram minha foto aí, barriga de grávida mesmo, ainda tô com a barriga inchada aqui. E de repente começou com desconforto, começou a acumular muito, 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 muito gases e começou a me dar vontade no banheiro. Eu tive que ir no banheiro 2 vezes com o negócio enfiado aqui, com o braço reto, só que não tinha me dado diarreia ainda lá. Só que eu não podia mais sentar, de tão desconfortante que tava. Então, os minutos, a hora que eu fiquei lá, as 2 horas que eu fiquei lá, foi bem desagradável. Eu tinha que ficar andando, passando mal, né, porque eu tava passando mal, para dar as horas de coleta do exame de novo. Na hora que eu cheguei em casa, meu marido veio correndo, que eu tava com dor no peito, com gás, vontade de um banheiro, e veio correndo. Me deu diarreia, assim, diarreia feia mesmo. Então, eu tenho uma intolerância aí, que precisa ser, assim, eu preciso prestar atenção na minha alimentação daqui por diante, né, para não prejudicar outras coisas aqui no meu corpo, no meu organismo, enfim. Eu já presto atenção na alimentação aqui das crianças, eu compro coisa sem lactose, não é sempre, né, porque meu marido não colabora muito, ele traz doce pra casa, ele traz sorvete, ele traz coisas com glúten, com lactose pra criançada comer, bolo de padaria, isso, aquilo, ele gosta, mas eu já conversei com ele, porque nossa filha é autista, meu filho mais velho tem TDAH, e a alimentação, gente, é a base de tudo, é a base da sua calma, a base da sua energia, da sua concentração, de tudo, das doenças que você tem. Se você tem diabetes, você precisa regular, fazer uma alimentação aí bem. Então, por isso que ir no nutrólogo ou num médico que vai ver a sua parte nutricional é de extrema importância. Então, eu tô conversando muito com meu marido com relação a isso,
Mostrei até o relato de uma mãe que eu converso muito, que eu indiquei ela para ir no nutrólogo, para passar o filho dela com geneticista, que o filho dela, inclusive, o autismo dele é mais grave que o da Clara, né? Ela foi e eu conversei com ela tirou todo o glúten, tirou os carboidratos ruins, mudou completamente a alimentação do Rafa, e ela disse que o Rafa é uma outra criança. Então, gente, a base é a alimentação, uma alimentação mais funcional, né? Então, vamos mudar aqui nessa casa mais ainda o foco da alimentação para as crianças também. E ontem eu mostrei o áudio da mãe do Rafa falando do Rafa para ele, né? E nossa, a Clara tá muito agitada. Assim, de um jeito que tá todo mundo brigando, não tendo mais tolerância com ela, que nem meu filho mais velho, meu mais novo, meu marido. E aí eu tenho que segurar um pouco mais a peteca, porque tá todo mundo já sem paciência. Só que chega uma hora que a gente fica também, assim, cansada, esgotada, intolerante, né? Então eu mostrei o áudio para ele e ele falou que ele sabe que ele precisa me ajudar com relação a isso, que ele vai mudar, que não sei. Ele trouxe bolo para casa ontem, de chocolate da padaria. O bolo tá lá dentro da geladeira, eu nem tirei. As crianças nem sabem que tem bolo, guardei em cima. E hoje eu fiz, como sempre, eu faço proteína no café da manhã, ovo. Hoje eu fiz frango desfiado para eles comerem. Então ninguém comeu bolo, nada dessas coisas hoje de manhã. Tô tentando trocar o leite por Danone sem lactose, enfim. É uma alimentação que requer um pouquinho, a gente precisa de um pouquinho mais de dinheiro. Vou tentar fazer receitas em casa como eu fazia antes, né? E eu vou tentando mostrando aqui para vocês. Mas eu só queria relatar nesse vídeo mesmo a intolerância da lactose, de você ter muito gás, estufamento abdominal. Se tá acontecendo isso com você, é porque a sua alimentação tem alguma coisa de errada, alguma intolerância que você tem. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Compartilhe esse vídeo com mais pessoas.